Olá pessoal, sejam todos bem-vindos. Estamos entrando aqui no 53º dia operando opções binárias. Hoje a meta é R$1,37. Vamos dar uma olhadinha como está o calendário econômico. Vai sair notícia da Alemanha daqui a 34 minutos, de uma estrela. E do dólar vai sair notícia 9,6 de uma estrela. Dá pra gente operar. Vamos dar uma olhadinha como tá os gráficos. O Euro USD aqui tá fazendo uma onda pequena, tá numa linha, tá numa tendência aqui pequena de alta, mas o gráfico aqui tá dando tendência que vai cair, tá perdendo força. O USDJPY está em queda constante aqui, mas aparentemente está perdendo força. Vamos ver, mas está em tendência de queda. Vamos operar para baixo, vamos ver no que vai dar. . 15 segundos para terminar a operação. Acho que vai dar loss. Deixa eu já pegar aqui no esquema do martingale. Será que está revertendo? Bom, acho que deu win na segunda operação aqui. Bom, deu win na segunda operação. R$13,84. R$13,84 menos 12, né? R$1,84. Bom, deu um excesso de lucro aí de 47 centavos. Deixa eu ver, acho que não tem. Será que dá pra pegar alguma outra oportunidade aqui? O Euro USD aqui aparentemente está começando a perder força. Bom pessoal, como começou agora a semana, acho que eu não vou operar mais hoje não. Meta batida, deu um excessinho de lucro aí pouco, de 47 centavos. Acho que não vai ter outra oportunidade agora. O Euro USD está querendo começar a cair. Será que vai dar uma operação? Vamos ver. Se eu perder por hoje eu paro. Ó, que os candles estão diminuindo aqui e o volume está perdendo força. Bom, deu boa. Deu um com tranquilidade. 7, 4, menos 3. Menos 4, 3 e 4 centavos de lucro. Vamos somar aqui. R$4,88. 3,51 de excesso de lucros, ele deu uma melhoradinha, né? Tô com um saldinho negativo aí de 12,73 e sexta-feira eu resolvi operar, acabei me ferrando. Tomei um loss aí de R$26,21. Aí eu tô com um saldo negativo aqui, mas aí a gente vai recuperando com o tempo. Amanhã já é R$1,42. Tá 28,18 o saldo da conta. Amanhã a gente opera mais. Duas operações positivas aqui. Esse excesso de lucro já foi para 3,51. Amanhã a gente opera, se Deus quiser. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço. Fiquem com Deus. Até amanhã, se Deus quiser.